I'm putting together a team. Em fevereiro, no canal Hollywood, embarca em duas grandes missões. Uma por terra, outra pelo ar. No carnaval, faz uma pausa e ria à vontade. Agora que fazes parte da equipa. I know you have abilities. Estamos unidos pelo superpoder de ver filmes sem parar. I'm going to give you a choice. Canal Hollywood, o cinema em casa.